Oi pessoal, tudo bem? Eu tô aqui hoje pra gravar um vídeo super, hiper, mega divertido. Então bora lá, gente. Mas, gente, eu vou deixando seu like, se inscrevendo no canal se você ainda não é inscrito e ativando o sininho das notificações. Bora pro vídeo? Então, gente, bora lá, né? Gente, eu tô tão ansiosa que eu não vou nem fazer a vinheta hoje. Gente, vamos lá. Hoje, gente, eu tinha alguns fidgets pra... Gente, vocês... Eu vou explicar, né? Porque talvez você não saiba, mas com toda total certeza você sabe, né? Fidget toys, gente, são brinquedos sensoriais. Não são brinquedos, são acessórios sensoriais que adulto, idoso, criança, bebê, pode pegar e brincar. Tipo, eu sou muito ansiedade. Eu tenho ansiedade, gente, porque eu sou muito ansiosa. Então eu posso pegar e ficar assim, ó, pra tentar relaxar, né? E, gente, eu tenho 38, chegou 30 hoje, eu tinha 7. Eu tinha 8, né? E vamos ver, né, gente? Eu não gravei antes porque eu sabia que ia chegar, então eu nem negociei, gente. E eu vou, gente, também dar nota pros meus fidgets, né? E talvez pode ter parte 2? Pode, né? Mas beleza. Então eu vou começar, gente, com pequenos. Eu tenho 3 puppets e um polvo, então eu vou deixar eles por últimos. E eu vou começar, então, com, acho que esses daqui, ó. Vieram esses 4, o azul, o rosa, o verde e o vermelho, que são Pop Tubes. Gente, os nomes que eu souber eu vou falar pra vocês, tá? E ele faz só isso daqui, gente, ó. E, gente, dá pra fazer formas. Ó, gente. Calma aí. Gente, eu não sou, podemos dizer, negociado, né? Olha, gente, pra vocês. Pessoal. Muito obrigada pelos 80. Estamos quase chegando no 100, hein, gente? Se inscreve aí se você tá vendo esse vídeo. Eu adoro PopTube, gente. Então, eu vou dar 10, pessoal. Não, vou dar 10, gente, porque eu achava que ia vir maior. Só que isso não é problema, porque acho até talvez o menor até seja melhor do que o grande, porque o grande é difícil de voltar, né? Então, eu vou dar 10. 10 pro PopTubes. E eu acho que eu vou dar 7. Não, 6. Vou dar 6, só que eu não gosto. Esses daqui vieram decepcionantes, né? Porque eu não gostei da textura. Eu achei que brilhava no escuro, também não brilha. Então, eu vou mostrar aqui, gente. A maioria veio essas cores, né, gente? Então, eu vou dar só 6. 6, tá bom. E vieram esses daqui, que tem isso aqui, ó, de controle. Isso de botão. Isso aqui de mexer. Isso aqui. Isso aqui é muito útil, gente. Você ficar assim, ó. Assim, na luz. Então, né? Bem útil. Porque sua mão não precisa brigar com você, né? E esse aqui de rodar só. Meio sem graça. Eu vou dar 8. Né? 8. E tem esse aqui que é... Gente, vocês vão achar que eu sou doida, mas eu gostei dele. Eu não achei ele tão chato, tão chatinho, né? Porque se a gente ficar rodando, ele relaxa a gente, ó. Então eu não achei tão chato, né? Então eu vou dar 8. Deus. Por quebrou, gente? Quebrou, né? Meu Deus. Não, tá bom, vai. Ó. Fiz espiral normal. Ruim também, porque ele é de plástico. Ó, quase não gira. Então vou dar 8. Não, 7. E um Simple Dimple avariado. Só o laranja que tá perfeito. Então eu vou dar 9. Não, vou dar 8. 9 se tivesse bom. Eu não gostei tanto. Cubo mágico. Gente, eu sei montar, tá? Eu sou uma gênia. Mentira, gente. Eu consigo montar. Comenta aqui se você consegue. E se você consegue assim,
Desculpa pela luz, gente. Ou se você consegue arrancar nas peças. Eu consigo arrancando. Ruim, né, gente? E um mini. Papai e baby. Agora o meu... Não, vou deixar isso por último, gente. Calma. Agora uma super mola maravilhosa. Mentira, tá quebrada. Mas eu vou enganar as pessoas com troquinha. Gente, vai ter muita troquinha aqui no canal, tá? Eu vou separar alguns fidgets pra quem não tem. E vai fazer troquinha mesmo, gente. E assim vai. Então, gente, ó. Mas é linda. Então, como tá quebrada, eu dou 9. Porque eu adoro 9. E essas coisas aqui, muito sem graça, né? Então, né, gente? Tá difícil. Então, como eu não gosto muito, eu vou dar 6. Tá até bom pra eles. Eu iria dar 3. Não quebrou. Pra isso eu dou 0. Puppets. Brush Puppets. Mas antes, polvinho que veio variado no olhinho. Aqui, gente. Vou tirar a mala daqui que tá atrapalhando vocês. Babo. Gente, pra ele é bravo ou é triste? Pra mim ele é triste, não é bravo. Ih, feliz. Então, voltando pra caça, né? Caixa, polvinho. E bora testar os papetes. Tô ansiosa. Bora testar, gente. Olha o tanto que a gente já abriu. Tem foi um olho dentro, spoiler. Ih, viram? Agora viram, né? Com certeza. E tem um aqui que é maravilhoso, que é bom dos dois lados. Mas antes, vamos testar. O meu primeiro fidget. Meu primeiro puppet. Eu vou dar 9, gente, porque eu descobri que tem melhores. Não, eu vou dar 9. Aqui o lado ruim dele, olha, gente. O lado ruim é ruim mesmo. Agora Among Us. Gente, tudo do lado ruim, meu Deus, calma. Só virar um pouquinho. Maravilhoso, e olha o que ele faz. E aqui ele não faz, gente. Eu nem testei aqui. É direito, né? Mas não faz. Faz assim, gente, ó. Maravilha, né? Muito bom. E agora, o nosso predileto. Gente, eu sou apaixonada com esse daqui. Que meu papai do céu amado. Olha, calma aí que eu tava só virando, gente. Foi. Olha esse. Ixi. E ele é... Olha o lado ruim, gente. Lado bom também, ó, gente. Muito bom, gente. Agora vamos pro último. Voltei, gente. Eu vou tirar o celular e vocês vão ver já. 1, 2, 3 e... Gente, eu tô apaixonada com esse. Maravilhoso, ó. Olha, gente, vou mostrar mais direito pra vocês. Calma aí. Aqui, gente, ó. São 2, tá? O laranja e verde e o azul e laranja. Olha o barulho, gente. O barulho do verde. E esse aqui. Bom, né? Mas os dois juntos. Maravilha, gente. Ai! E eu quero ver, gente, se faz mesmo aquele negócio lá. Que fica parecendo um snapper. Aquela tipo maçãzinha que eu quero e vou tentar comprar, gente. Mas se eu não conseguir, tá bom, né? Porque eu já tenho muitos. Gente, eu tenho 38, né? Então... Tem gente... Se você tem, ou se você quer ter algum, qual você tem e qual você quer ter, se você não tiver. Gente, é muito difícil. No vídeo parecia mais fácil. Calma aí, ó, gente. Eu vou voltar com ele pronto, calma aí. Gente, eu tenho que ir de tudo, não dá.
nem grudar, tá grudando. E, gente, foi esse o vídeo, né? Acabou tudo. E espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. E se inscreva no canal e ative o sininho. E, gente, se você, né, gostou, quer que eu faça troquinhas, então esse vídeo vai ter que bater 30 likes. Então, vamos ver se vocês conseguem. E esse vídeo ficou bem comprido, né? Mas, porque é muito filler. Então foi esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Um super beijo. E até o próximo vídeo. Tchau! Ah, gente, e se tiver comentários ativados, põe aí qual que você queria. Se era esse, se é esse, e assim vai, gente. Um super beijo, tchau!